Henrique na área mais uma vez, desta vez para falar do óleo, para mim, o óleo mais completo da Doterra. Esse aqui você vai procurar em vários blends da Doterra e vai ter este óleo aqui. Por quê? Hortelã-pimenta. O hortelã-pimenta ele tem diversas, inúmeras funções. Você vai poder utilizar ele para tudo que você imaginar na sua vida. Este óleo de hortelã-pimenta, ele puro, e você vai poder utilizar ele ingerindo, topicamente, passando na sua pele e vai poder inalar ele. A melhor forma de você sentir o resultado dele instantaneamente é você inalando. Coloca duas gotinhas na mão, passa uma mão na outra sem passar nos dedos e ó, respira profundamente. Essa respiração profundamente por 10 vezes... Por 10 vezes, se você tiver qualquer tipo de problema respiratório, eu garanto a você, garanto de coração, que você vai sentir um alívio imediato. Este produto é fora de controle, ele é fantástico. Diversos blends, como falei para vocês, tem o hortelã-pimenta na sua composição. Por quê? Porque ele é top. É dos óleos mais tops que a Doterra tem. Ele vai ajudar, olha, veja só. Aliviar dores de cabeça, dores musculares, dores articulares, nas juntas, nas costas. Ele melhora sintomas como sinusite, rinite. Sintomas de congestão nasal que você imaginar, este produto aí, ele vai melhorar. Porque ele vai limpar. Não é medicamento, lembrando, viu? Nenhum óleo da Doterra ele é medicamento, mas ele vai aliviar os sintomas da congestão nasal, da rinite, da sinusite, de tudo que estiver obstruindo a sua zona T. E nós temos na nossa cabeça uma zona T, onde ela vai, é tipo um filtro de ar. É o filtro de ar do nosso corpo. Quando você respira, ele vai fazer essa limpeza. E se você tem uma respiração saudável, se você não tem nenhum problema respiratório, o que é que ele vai fazer? Ele vai colocar para fora através de secreção, através de espirro, através até mesmo das fezes e da urina. Sem problema algum. Só que quando o seu filtro de ar ele está entupido, ele está com problema para filtrar o seu ar, e esse filtro de ar ele vai reter sujeira. À medida que essa sujeira retém, ela vai se transformando em pus. E este pus vai prejudicar o seu corpo de uma tal maneira que vai prejudicar o seu sono, que vai prejudicar a sua respiração normal, que vai prejudicar vários problemas no seu corpo através da respiração. Uma respiração saudável, meu amigo, você dorme tranquilo, dorme a noite toda e nem sente problema nenhum. Acorda renovado. Agora, se você tiver uma respiração pesada, uma respiração carregada, uma respiração cheia de impurezas, pode ter certeza, você vai ter dores de cabeça forte. Você não vai conseguir dormir bem. Você, ó, vai ser um problema só. Este produto aí você precisa utilizar. De todos os produtos da Doterra, se você disser assim, me indique um, para que eu utilize agora e eu sinta resultado, é esse produto aí, o Pain Permit. Outras coisas que ele vai ajudar no seu corpo. Ele vai ajudar a melhorar o seu condicionamento físico. Ele vai ajudar... Ó, esse produto aí, o que é que eu faço? Eu coloco duas gotinhas dele. Agora não, né? Agora a gente tá nesse período de pandemia. Mas eu coloco... Quando eu tava correndo, eu colocava duas gotinhas dele na palma da mão. Passava uma mão na outra. Inalava por 10 vezes. E ia correr. Meu amigo, é como se você ligasse a turbina dentro do seu organismo. Uma turbina, quando você fosse correr, é como se você ligasse. Sabe por quê? Porque a medida, não sei você, mas eu, à medida que eu vou correndo, a minha respiração ela vai ficando pesada. Ela vai ficando cansada. E com o uso do Pain Permit, por ele limpar minhas vias aéreas, ele vai manter por um bom tempo as vias aéreas limpas. O que é que ele vai fazer? Ele vai deixar você correr livre. Você corre leve, fora de controle. Pense num produto maravilhoso, um produto do meu agrado, é esse produto aí. Ele vai aumentar a sua energia. Ele vai ajudar na sua saúde bucal. É isso mesmo, na sua saúde bucal. Ele vai melhorar o seu hálito. Você coloca uma gotinha embaixo da língua, passa a língua no céu da boca todinho, melhora o seu hálito. Se você tiver com problema, quando você sentir aquela
dorzinha, aquele ardorzinho na garganta que você sabe que vai inflamar, pega duas gotinhas dessa, coloca diretamente na língua e fica passando a língua no céu da boca por um bom tempo, de 30 segundos a 1 minuto. Não precisa muito demais também não. Mas de 30 segundos a 1 minuto, coloca ele e fica passando na língua assim, no céu da boca. Você vai ver. Não vai dar 2 horas não, sua garganta já vai estar aliviada. Aliviada mesmo. Na hora que você utilizar, já vai aliviar. Mas com 2 horas, aquela sensação de dor, de ardor, de dormência que você sentia na garganta, foi embora. É show de bola. Tem de ajudar a prevenir, certo? Alergias, asma, fadiga, diarreia, enjoo. Mulheres que têm enjoo de gravidez também vai ajudar. Esclerose múltipla, hipotireoidismo, ele também vai ajudar a controlar. Ele aumenta a concentração, pessoas que têm problema que não conseguem se concentrar numa coisa só. Outra coisa fantástica, meu amigo, se você não tem ele em casa, peça urgentemente. Sabe por quê? Porque esse produto aí, ele sozinho é como se fosse uma farmácia de bolso. Pessoas que têm problema com febre, não precisa tomar um único medicamento. Ele não é medicamento, certo? Salientando mais uma vez. Os óleos essenciais da Doterra não são medicamentos. Mas se você estiver com febre e passar na sua coluna 2 gotinhas até secar por 3 a 4 vezes durante o dia, pode ter certeza que a sua febre vai embora. Ele vai expulsar a febre do seu corpo. Até paralisia facial ele ajuda a melhorar. Vê que coisa maravilhosa. Vê que existe um produto mais completo do que esse. Não existe, não. Se você tiver com problema de dores de cabeça, pega 2 gotinhas, coloca na mão. Com o dedo maior, você vai espalhar a gotinha na sua mão e passar na têmpora. Passar aqui na têmpora para tu ver se a dor de cabeça, ó, não vai embora. Esse produto é top, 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 top. É maravilhoso. Além, dores no corpo, qualquer local que você tiver com uma dorzinha, pega 2 gotinhas dele, passa e espalha no corpo até secar, até a sua pele absorver. Ela vai embora também. É uma farmácia de bolso. É garantida uma farmácia de bolso. Esse produto é show de bola. E fora que não tem contraindicação nenhuma. É só botar pra dentro. Você vai poder ingerir. Você vai poder inalar e vai poder passar topicamente na sua pele onde está o problema. Vias respiratórias livres, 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 para você poder dormir tranquilo, para você poder passar o seu dia tranquilo, caminhar, fazer atividades físicas, é o Pen Permite. E agora vamos para a parte mais maravilhosa, que é escutar o cliquezinho do óleo essencial. E como prometido, né? Vamos lá, vamos lá, vamos escutar aquele estralinho básico de toda vez. Tá aqui o nosso Pen Permite, o hortelã pimenta. Esse aqui é top, viu? E vamos lá. Ó. Eita, que isso é show! É show, Brasil! E agora, pessoal, depois de escutar esse cliquezinho maravilhoso, agora a gente vai ver, eu vou lhe mostrar como é que eu faço para utilizar esse produto. Primeiramente, vai ser assim, ó. Eu vou pegar ele, bem permitizinho, ó. Ó. Duas gotinhas maravilhosas. Tá aqui ele prontinho. Tá na garganta, ó. Chega, tá fazendo o trabalhozinho dele aqui, ó. Mexo a língua dentro da boca para ele espalhar. Aqui ele tanto vai melhorar o meu hálito, quanto vai melhorar a minha garganta. Certo? E a segunda forma de utilizar ele, eu vou pegar aqui novamente o Pen Permitezinho. Vou colocar a tampazinha ali, ó. Colocar 2 gotinhas. Uma, duas. E eu vou vir aqui, ó. Na palma da mão, sem colocar os dedos, passo uma palma da mão na outra. Vai ficar molhadinha assim. Vou fazer uma concha. E fazer isso por 10 vezes. Chega a relar.
E os olhos ardem, a boca arde, arde tudo. Então eu vou fazer isso aqui por 10 vezes, mas para você já lhe mostrei a forma correta de utilizar, vou continuar fazendo aqui. Henry John vai sair da área e até a próxima, pessoal. Valeu! Lembrando, Deus no comando sempre. Tamo junto até depois do fim.